mesmo, hoje chegou o dia de apanhar uns tercos orgânicos nos pés de tamarindo. E o capinar os pés. Os pés estão muito amarelinhos demais, eu preciso de... Aqui eu faço uns estercos de folha de ameixa. E aqueles pés mais bonitos lá eu ponho. Tá mexendo aqui, ela é muito grande. Ela cai muita folha. Daí eu aproveito da folha dela e rapo aqui. Daí faz o esterco orgânico, eu toco nas plantas. Eu coloco as folhas da ameixa aqui, conforme vai apodrecendo a folha, vai virando esterco. E esse tomate aqui gosta muito de... esterco de folha. O outro tomateiro eu plantei só no esterco da folha da figueira. 4 meses já produziu fruto. Agora eu vou levar um pouco de esterco naquele pé lá. E aqui já curtiu um pouco, ó. Aqui já derreteu a folha. Aqui já tá pretinho. Ali tá começando a derreter. Dando uma capinadinha primeiro pra mim. Aqui eu coloco esterco orgânico aqui. Tem que tocar bastante esterco orgânico pra ele produzir fruto logo. Esse aqui é um pé de Orapanobis. Já tacando esterco. Agora esse aqui também vou lá buscar mais. Tem que pôr uma pelo menos meio barca. Esse aqui tá grandinho já. Aqui no pé do tomate, trazer a galinha aqui para comer. Ele não precisa plantar neném. Olha o ovinho, olha que tanto de ovo a formiga tem. Lá, que ação! Taca um esterco aqui, cobra ela aqui. Esterco. Agora eu coloco esse palo aqui para a galinha não se ciscar. E lá já tá ciscando onde eu ponhei ali. Ai, nossa. A formiga mordeu. Ai, ai. Formiga, nada. Olha pra nobre. Nossa, nossa. Um dia daí tá grande. Essa aqui é uma planta de fazer chá. Aqui ela é chá pra pressão alta. A gente faz um chazinho azedinho. É o chá mais gostoso que tem. Uva. Uva de remédio.
Essa aqui é uma laranjeira. Laranjeira sanguínea. Tá com a laranjinha já. A gente, quando vai comer ela, por dentro ela é vermelha, nem sangue. Aqui tem mais uma aqui também. Tá com a laranjinha já. É da mesma daquela ali, sanguínea. Tá com a laranjinha também. O gosto dela é parecido com laranja lima. Isso aqui é laranja pocã. Isso aqui é o pé de pitanga. Aqui também é um pé de pitanga. Pé de laranja. Pocã também. E aqui tem um pé de pitanga que já tá grandinho já. Ó. Aqui é as folhagens que eu tenho aqui. Tem bastante dessa folhagem aqui plantada. Caeté. Pé de caeté. A melissa. Verde melissa. Flor, ela se vergonha, mas é. A gente arranca. Arranca e ela brota de novo. Aqui é os ossos, aqui é mal tigrão, não. O cachorro chama tigrão. Ele trai todos os ossos dos vizinhos aqui. Esse aqui é o manacá, é. Dá três cores. É o manacá, não. E aqui tem um. Esse aqui é um pé de mochoco do mato. Por causa do podar. Ele ficou anãozinho, ó. Virou uma arvinha pequenininha. É dá uma flor bonita, esse mochocão aqui. Cresce uma árvore muito grande. Essa flor aí é veneno, né? Aquela ali. E esse aqui, nós fomos buscar lá no mato. Esse aqui não é comprada, não. Essa aqui, eu tô começando a soltar a florzinha roxa. Ela é roxinha. E ela é nova ainda, tem uns 3 anos só. Esse manacá aqui, ele dá 3 cores. A flor dela, olha que 3 cores. Roxinho, cor de rosa, umas manchas brancas. Então, é sempre na quaresma que sorte a flor. Então agora eu vou terminar de apanhar o esterco. Agora o último bardo. Então isso aqui é uma cerejeira do Rio Grande. Ela dá um tanto de frutinha roxa com pudim. Já deu já esse ano. Olha. Aqui tem muito pouco. Tem um pouquinho. Olha o esterco da folha da mexa. Beleza, fica. A hora que puder essa folha. Esse aqui é um pé de dália. Uma dália vermelha. Ah, que botãozinho. Deixa que sorte flor. Põe um pouco aqui no pé também. Mano, tá? Deixa. Tá, isso aqui eu acompanho.
banheiro da menina. Tá. Nunca nada, né? Tumico, né? O nome dela? Tumico e menina. Olha aqui. Que gurizazinho que canta bastante. Então aqui uns pés de pitaia que tem aqui. E tem um ano e meio. E agora está começando assim, flor. E olha que tá bonito aqui esse pé aqui, por causa de... Eu liguei esterco de galinha no pé. Dá pra jogar mais um pouco de esterco de folha. Tem bastante mudinho. Pega no canal e deixa o joinha.